Salut tout le monde, nous quand on voit ça, c'est pas toujours 509, nous quand on salue déjà. Qui ça qui a fait actualité concernant un haïtien qui te fait face avec le président du Brésil, qui c'est Bolsonaro? Côté monsieur te font intervention, en pile monde qualifié, intervention ça pas en place. Li, monsieur pas dans position, ou pas monsieur te naturalisé brésilien, ou s'il était haïtien, ou bon droit dans le pays pour fonctionner, ou pas rentrer dans la politique. Étrange et dans la politique étrangère comme ça, ou vini ou par la carrière. Côté bagay ça nan des jours qui te fait 2 millions de vues sur Twitter concernant des oppositions qui jouent beyo son bagay. Yo ta arrivé yon brésilien poser président question ça, et puis yon jeune yon haïtien ou étranger vin poser président question ça, y a fait et capital politique yo avec. Comme nous avons dit, en Haïti, et si on est en opposition, on peut poser des jeunes jeunes qui ont posé une question. André Michel, exemple, ça t'a fait un bon bruit. Quand on a regardé les citoyens brésiliens qui ont parlé des Haïtiens, mais si on n'a pas parlé des mal, on a dit Haïtiens. Si vous venez dans le pays n'est pas bon pour vous, c'est quitter le roi là, car si vous venez dans le pays où vous travaillez, faire quoi pour occuper famille, pas entrer dans la politique ou pour qu'on gagne temps assez dans le pays pour t'acheter une politique pays pour vivre loin comme ça. Monsieur Alpilo, monsieur dit pas bon, grand brésilien pas bon problème, yo conscient des problèmes yo pas pral là ou même ou pas d'aller là ou vinn mettre yon barrière pour tout haïtien qui là qui gagne pour venir dans Brésil, ça ka changer relation diplomatique des pays yo. Côté monsieur a bien parlé là, monsieur dit pas de aucun problème haïtien, les remet haïtien, haïtien remet travail. Si bon haïtien qui font un zak qui pose un zak, c'est tout haïtien yo reproché. Haïtien ça pas bien dans tête, il pas doué dans position ça pour t'aller parler en face président Bolsonaro comme ça. Côté bagaille ça font bande bruit dans le monde et brésilien un peu content, puis faut pas content surtout nèg ça. Pas de patrouille nous d'évangile, genre depuis la campagne, t'as fait des parler. Et puis, haïtien, ça vient de mettre l'huile sous différents. Nous attendons quelques autres haïtiens, qu'on fait travail, l'on en bis. L'autre jour, même à l'pilon, il dit comme ça. Et bien, haïtien, il doit parler, il y a des problèmes d'immigration, immigrants qui sont dans le pays. Il y a l'autre cas, dit comme ça. Haïtien, il doit parler, il y a des dollars. Ka montel pa bon pou yo. Bosolo yo pa ka fan rien pou nan question de l'an. Exemple ka ba ou. Ba la son système nié. De pou entrer là-dedans ou prend forme système nan. Ki sa m te ka di sa? Transfert son application lié. Un exemple, si Bosolo yo bezwen fon transfert là la bon ko ba on moun nan l'autre pays, li pral lan bureau transfert un exemple. Li longe kob la di ben vwe tan kob. Et puis y a pas de kapre dans le système nan, kob riyal la, y a konverti en dollar. Bali y a dit la bin bay tan dollar. Li pa nou a fait de président ou pas président ou malé ou pas maléré. Nous c'est étranger, nous kapte ça. Et pas sa liye. Bah la son système liye, c'est tout côté dollar pren form la pren la. Pas bilye abonne vidéo ça. Abonne channel la. Nous sur Facebook ou ka like page Facebook nan ki se patou chou 509. N'ap invite ou. Pour garder toute vidéo à toute égalité. Ciao ciao. Eu vou defender como assim ninguém não. Eu vou falar a verdade. Eu vou falar a verdade. Entendeu? Esse haitiano que falou assim, ô, Bolsonaro, seu governo já acabou. Mas preste atenção, gente. Faz o seguinte, pensa um pouquinho, pensa um pouco. Pensa um pouco, pessoal. Preste atenção. Talvez esse haitiano, Ang, eu gosto do Haiti. Eu não vou defender a ninguém, nem de que o presidente. Eu só falo de verdade. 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 Eu tô falando pra mim. Não estudando de negócio de política, eu não sabe nada na política. Estou aqui no Brasil para trabalhar, para cuidar da minha família. Tem que cuidar da sua família. Se você não tem nada para falar, fica tranquilo. Sabe por quê? Os outros haitianos vão pagar a consequência. Vai pagar a consequência. Vão pagar a consequência.
Não, eu sou haitiano. Eu sou haitiano. O que tu tá falando? Eu sei o problema mesmo. Eu sei o problema dele. Problema aqui, ó. Não fala isso. Não fala isso. Não, pastor, por que você tá falando contra ele? Eu não tô falando contra ele. Eu não tô falando contra ele. Porque, preste atenção, preste atenção. Quando alguém cometeu um erro, cometeu uma coisa ruim, isso pode afetar todos. Isso que eu estou dizendo para eles. Eu não tenho problema com ele. Quando alguém comete um pecado, um problema, esse pecado vai afetar todo mundo. Vai afetar todo mundo. Ninguém sabe o que vai passar na cabeça do presidente. Ninguém não sabe. Porque você está aqui no Brasil. Vamos orar pelo Brasil. Vamos orar pelo presidente do Brasil. Pelos autoridades do Brasil. Vamos orar pelos os deputados do Brasil, os pastores. Isso que tem que ter na sua cabeça. Mesmo que eu estou no Haiti, é a mesma coisa. Não posso criticar uma autoridade. Não posso falar mal com uma autoridade. É falta de respeito. Esse é bíblico, isso aqui. Esse aqui é bíblico. Não pode falta de respeito com a autoridade. Não pode faltar fala contra de um governo assim. Você pode reclamar. Se você tem um problema, qualquer haitiano que tem um problema, pode reclamar assim. Mas fala contra um governo assim. Sim, sabe que você está falando. Isso é muito ruim. Não pode fazer isso. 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 A verdade é verdade. A verdade é verdade. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Nós como haitianos, estamos aqui no Brasil. A gente tem que ter gratidão no nosso coração. Gratidão no seu coração. Eu nunca vou criticar o Bolsonaro. Eu nunca vou criticar o Bolsonaro. Por quê? Porque eu não vou criticar ele. Estou aqui no Brasil. Mesmo que tem algumas coisas que fiquem ruim, eu sei que tem alguma coisa que não andam bem, eu sei, mas vou ficar tranquilo. Eu não ficar concorda não. É uma questão de mudança individual, mudança pessoal. Precisa mudar esse aqui, ó, a mentalidade. Romanos 12, versículo 2. Precisa mudar esse aqui, ó. Parar de falar. Não pode fazer isso. Trabalha com carinho. Trabalha com respeito. Amigo, você não gostou de um serviço aqui? Deixa para outra pessoa. Você não gostou desse trabalho? Deixa para outras pessoas. Não critica seu patrão. Não critica sua autoridade. Não critica seu pastor. Amigo, você não gosta dessa igreja? Vai para outra igreja. Pronto. Para de falar. Complicar a vida de todo mundo. Igual do coronavírus. O coronavírus, você está afetado, você tem um vírus, você tem o problema de saúde, amigo, fica no isolamento. Esse aqui, amigo, é lei. Esse aqui é lei. Esse aqui, amigo, não tem de como assim de falar não. Esse aqui é lei, amigo. Você está contaminado? Ficar separado, ficar no isolamento. Não vai para a igreja, vai ficar contaminando outras pessoas. Esse aqui pronto. Esse aqui não é discriminação, não é preconceito, é prudência. Esse aqui como assim? É prevenção, é precaução. É precaução. Parar de fazer coisa que não é agradável. Parar de fazer. Você está aqui no Brasil, haitiano, haitiana. Dá um exemplo. Deixa um exemplo. Deixa a porta aberta. Nem pensa um dia quem vai entrar. Pode ser a sua mãe, pode ser seu pai, pode ser seu amigo. Pode ser, como assim? Como posso falar? Seu parente. Dá uma chance. Eu não estou contra do haitiano. Eu quero que o povo haitiano entenda isso. Quando você está aqui
no lugar. Você está aqui no lugar? Não fala mal de ninguém. Não fala mal de pessoal que está no seu redor, não. Fala mal de você mesmo. Fala mal a ti mesmo. O problema, pai, não é sua mãe. O problema é você. Quando você consegue mudar a sua vida, você vai mudar o mundo inteiro. Quando você consegue mudar a sua vida, você vai conseguir mudar a sua família. Se o pastor Felipe tem uma atitude ruim, como é que o pastor Felipe vai conseguir mudar a vida dos outros? Não! A mudança começar com você. Em primeiro lugar, tem que apontar seu dedo a ti mesmo. Essa é uma vergonha para os haitianos. Não pode fazer isso. Precisa... Vá lá na Justiça do Trabalho. Vá lá na Justiça Federal. Tem lugar para fazer isso. Tem pessoa que vai conseguir entender. Chama no celular. Pede conselho. Senão você vai agravar a situação dos outros. Misericórdia de Deus. Eu não preciso que ninguém concordar comigo nesse ponto. Mas estou sério com essa palavra. Gente, desculpa. Vou falar uma coisa para você. Pastor Felipe é assim mesmo. Desculpa a maneira que a gente está falando. Eu não tenho problema com ninguém. Já a gente repete. Vou repetir. Cada haitiano, presta atenção. Cada haitiano deveria pensar com isso. Deveria pensar com isso. É complicado. É complicado. É complicado. Complicado. Obrigado pela sua atenção. Obrigado. Eu quero que você compartilhe esse vídeo. Esse vídeo, desculpa. Eu quero que você compartilhar esse vídeo. Compartilhar. Para salvar a imagem dos haitianos aqui no Brasil. Se não, amigo, infelizmente, você pode perceber aqui como está o mundo agora. O mundo está em pânico por causa de um vírus que é a corona. Então, esse aqui vai ficar mais ruim ainda. Vai ficar mais ruim ainda. Se nós, como povo, como gente, não está cuidando, a nossa palavra, a nossa atitude vai complicar a vida de todos. Isso é bíblico, isso está na Bíblia. Está na Bíblia. Adão pecou, amigo, o que passou? Adão pecou, o que passou? O pecado se torna um fenômeno universal. Universal. Todo mundo, através de Adão, agora, o que vai acontecer? Todo mundo através de Adão, o que vai acontecer? Tem uma natureza pecaminosa. Pronto. Pronto. Por causa de um, pode vir a... Eu não vou falar. Tá bom. Eu quero que você compartilhe esse vídeo. Compartilhar é muito importante. Vou repetir. Eu não tenho problema com o haitiano que diz que acabou, como eu posso dizer, o governo do Bolsonaro. Mas o problema não é a falar, é a maneira de falar. Qual é o motivo da sua palavra? Qual é o seu objetivo? O que você quer dizer? Segundo, eu não tenho problema também com o presidente Bolsonaro. Por quê? Bolsonaro, amigo, foi eleito. Ele é presidente de todo mundo. Pronto. Acabou. Você gosta ou não, amigo? É seu presidente. Ele é meu presidente. Agora, se a gente chegar aqui agora no Haiti, quem que vai ser meu presidente? Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Pronto. Você gosta ou não, amigo? Não quer não? É seu presidente. É seu presidente. Pronto. Você precisa reclamar? Tudo bem. Não tem problema.
para fazer algumas reclamações, não tem problema. Mas chama alguma pessoa que sabe mais, explica, passa o assunto que você quer dizer para ele, para essa pessoa, para ela, e essa pessoa vai te ajudar melhor. Vai te ajudar melhor. Talvez eu, como haitiano, eu nem falo português 100%. Precisa de alguém para me ajudar? Tem que ouvir as outras pessoas que sabem mais. Pronto. Se não, amigo, você vai falar uma coisa, vai complicar a vida de todo mundo. Presta atenção com isso. Pode reclamar, se é necessário, mas tem que cuidar também para afetar a vida dos outros e a sua vida também. Porque o Bolsonaro, ele é presidente. Ele é presidente. Se você quer dizer uma coisa, Bolsonaro, presidente Bolsonaro, eu sou um haitiano, eu sei que você merece o respeito, porque excelente presidente, eu sei que você foi eleito para governar o país, mas eu sou haitiano, a gente precisa isso, precisa isso, precisa isso. Pronto! Pronto, aprende a falar, mango, o que passou? Precisa isso, precisa isso, precisa isso, meu presidente. Posso me ajudar? Porque a gente recebeu um salário que não dá para pagar aluguel. Às vezes a gente não consegue pagar conta, não consegue ajudar minha família. Presidente excelente, tem que saber falar, amigo. Tem que chamar a atenção do presidente para fazer uma coisa para nós. Presidente excelente, presidente, precisa que você faz uma coisa para os estrangeiros aqui no Brasil, não somente os haitianos. Não somente os haitianos. O venezuelano, cubanos, cada estrangeiro que está aqui no Brasil, para melhorar as condições de vida. Pronto! Acabou! Falar uma coisa que chamar a atenção do presidente para mudar a minha vida, que eu vou criticar o presidente do quê? Vai dizer o quê? Isso que não vai adiantar nada? Vou falar uma coisa para você. Se fui eu no caso dele, amigo, se foi no caso dele que acha essa oportunidade, vou repetir, se foi ele no caso desse haitiano que acha essa oportunidade para conseguir encontrar o presidente do Bolsonaro, amigo, vou falar uma coisa para você. Eu sei que eu vou dizer. Eu sei. E você talvez, pode ser complicado, mas pode ser uma mudança também. Que Deus abençoe a sua vida. É pastor Felipe, um haitiano de sangue. Amo a todos vocês, os haitianos, não tenho problema com ninguém. Mas a verdade, amigo, é verdade. Cuidado com a sua palavra. Cuidado. Isso aí mesmo. Tem respeito, isso aí, meu amigo. Qualquer pessoa que dizer uma coisa, isso aí mesmo. Tem que saber o que você está dizendo. Parabéns. Parabéns, meu amigo. Tem que compartilhar esse vídeo, tem que compartilhar esse ao vivo para alcançar o mundo inteiro. Não somente os haitianos também. Para que cada pessoa sabe que uma autoridade, tem poder para mudar sua vida também, para amaldiçoar sua vida. Porque a Bíblia disse isso, a Bíblia fala isso. É muito importante. É muito importante. Que Deus abençoe vocês, que Deus cuide da sua vida.